Oke, Zaki, kita lanjut ke game yang ketiga antara Bigger Transons melawan Imperio Ispo. Oke lah, Bu Jijo pakai Fredrin, Aurora akhirnya pakai Ake ya guys ya. Setelah dua kali kalah dengan Alpanya, sekarang ganti pakai Ake ya. Darken dia pakai Matilda cuy, yang dimana Matilda sekarang kan lagi OP-OP-nya ya. Kita lihat aja guys. Luna botak dia pakai kaja boy. Harusnya bahaya. Obrigado Aurora, você é um amigo, cara. O Syndra agradece. Toda vez ali o Syndra conseguindo roubar a gotinha, ele tá muito bom, muito afiado aí as suas bolinhas, o timing da bolinha para poder roubar. Cara, essa composição Edit lawan Darius lah ya. Jadi sama-sama kuat sih guys, harusnya guys. ADC, tanto no seu mid laner, né? Que pra eles poderem instalar no late game. E assim, também tem aquela parte do early game, né? Tem o Teriz ali que é muito bom. A Matilda também, que ajuda bastante a rotacionar, a garantir o early game. E o Akai também, que é muito bom em garantir o objetivo. Então agora a equipe da Bigetron vai ter que se preocupar um pouco mais. Fashion dia pakai Saphira, cuy. Saphira jarang banget sih, guys. Afeto psicológico, não tem como você estar. Jarang banget yang pakai ya. Coba kalau di Liga Latam, katanya banyak juga sih. Yang pakai Saphira ya. Como é que fica a cabeça, Hades? Antes só de responder isso, eu vi algumas coisas no chat, perguntaram por que Lesley não é selecionada, tá nerfada, novo patch. Exato. E a galera tava perguntando, quem ganhou aí tá no Mundial, vai ter que jogar melhor. Tertelan yang pertama, boy. Ambos esses times aí, pelo menos o Wild Card já tá confirmado, e quem ganhar esta MD5 já tá no Mundial, e quem ganhar daí disputa a final contra o time da RRQ. Olha a pressão rolando lá em cima, pra cima do Fashion, consegue se reposicionar nesse momento, e enquanto isso, o Buzizilzão tá ali, ó, estacando tudo que pode, e garantindo o primeiro... Seperti biasa, guys, ya, Buzizil selalu perfect turtle, cuy. Walaupun baru turtle yang pertama, ya. Fazendo sua tartaruga, eles estavam zoneando, não deixando a equipe inimiga passar. Olha o gank, o ultimate voa da Super Upa. No final das contas, Super Upa consegue resistir, tá tranquilo, favorável. É, ele zoa ainda, manda emojizinho, porque ele sabe que não... Cruz do amanhecer no Xavier, opa, é o Esquivos, é isso. É isso aí. Enfim, o Upa aí tá zoando, tá mandando figurinha, eles estão confiantes nessa partida. Tarsis sudah diamankan oleh Brody ya, si Irang cuy. Querendo falar nada não, o Yur não botou fé no gank do Darwin não, porque ele poderia ter ido junto e ele recuou, cara. Isso aí pra gente é muito interessante, pra eles nem tanto. Isso mostra o psicológico abalado, né não, Lala? Tá com aquele medo ali da equipe da Bigetron acabar... Kita lihat aja cuy, kelihatannya bakalan ada perang gede sih di bawah. Tá sendo muito bem juntos, e o Aurora ali também tá tentando roubar o verdinho. É isso, vai tentando dar aquele daninho no nosso besourinho, dá o caçar, consegue garantir a primeira forma, o besourinho pequeno ainda fica ali, agora a iniciação do Aurora foi pra cima, mas é super lindo. Super Sidra, ui! Untung aja masih bisa Black Juice, boy. E agora o Buzizio veio pra cobrança, caçaram muito recurso, ele vai Buzizio. Masih aman, guys. Ini Aurora. Buset, itu Markinho. Lah, ketinggalan, guys. Masih aman, loh. Masih aman, boy. Ternyata tidak aman ya, guys, ya. Nesse começo de jogo vai ficar complicado. Jadi, tas-tasin aja, boy. Sandal lah, guys. Ini baru menit 4 ya. Ya dari tadi sih gamenya lumayan cepat juga, cuy. Harusnya ini bisa lama lah. Sama-sama kuat soalnya. Teve ali, ó, emojizinho da Império mostrando o BTR. E a BTR... Turtle yang kedua, boy. Será que é farpa ou não é, Gabriel? Ah, claro que é. Tem que provocar. E a torcida nesse momento tá dando espetáculo. Gol Big, grita a torcida. É isso, a Big Tropa aqui na arena vai curtindo nesse momento. Enquanto o Black Dentro faz a iniciação. Força, sapato negro, susto. Marquinho. Marquinho chega na zona de penalidade. Sikat. Nice banget, Aurora. Iya, Blacknya tuh bang guys. Cara, fica bem complicado. A equipe da Império veio com uma posição bem diferente. Quase. A gente já viu o Upa dando um soladinho aqui, hein?
Pois é, a gente sabe que o Upa gosta realmente de dar um soladinho, né? Vamos ver se o Yoru vai conseguir. Mas uma característica interessante do Yoru é que ele joga muito bem de um ano, não, Hades? É, isso mesmo. E na penúltima luta, né? Porque rolou uma luta depois. Exato. O Luna teve que usar ult de forma defensiva quando o Akai chegou. Mas... vou deixar de lado, vamos falar de... É, ini untuk itemnya sendiri, Lilia udah ngamenin Enhanced Talisman, boy. Replay dulu, guys. Ternyata Bu Zizio tidak se-perfect itu ya, guys, ya. Ya, buset. Ele não consegue ficar com objetivo. Cara, é que o que eu guys. É complicado disputar a tartaruga com a Kai, principalmente quando ele tá lutando. Fica difícil nesse momento de smitar. E outra, é muito difícil engajar nele, né? Porque quando o ultimate... A águia predadora foi pra cima, tenta dar aquele daninho, mas apenas serve pra dar pressão. Conseguiu. A torre da Império ainda tá de pé, mas por quanto tempo, né? Ó, o Zizilzão é o Furtas, garantiu que consegue esse momento. Vai ter uma provocação, pode ser que tenha uma teamfight. Não conseguiu destacar, por enquanto tudo tranquilo, Lala. É, por enquanto tudo tranquilo aí. Eles vão esperando aí essa próxima tartaruga que vai nascer dentro de 30 segundos. E cara, o muito interessante dessa partida é que tanto o Marquinho quanto o Black, eles gostam bastante de descer pra fightar junto com o time. Então, untuk damage deal tertinggi di sini ada di Saphir ya guys ya, yang dimana 10.712, boy. Agak ngeri ya. Modal downing leg cuy ya. Mantap sih. Apesar de não ter participado de uma maneira tão efetiva ainda, já vai para frente. Sabe que na questão de poke, ele ainda por ser mais distante consegue acertar. Oke lah, turtle yang terakhir, guys. E a turtle já foi puxada. Aí o Buzizio, kasih pam retrimu. Karena Bigetron itu rivalnya RRQ cuy, jadi ini Bigetron wajib ketemu RRQ lagi ya. Nah, Buzizio yang dapat kan? Boleh. Aduh. Luna Ombotak tumbang sih. Udah dapetin 2 kill. Super upa. Super upa. Nekat banget anjay. Lah. Dimarahin guys sama Luna Ombotak guys. Aduh. Gak boleh offset gitu ya guys ya. Dia tuh MM malah gak jaga jarak. Malah maju ya guys ya. Dia gak tahu guys yang dilawan adalah Yur ya. Ombotak kalau mau cover juga lumayan jauh guys tadi guys. Essa TF na tartaruga pra Bigetron, só que acabou levando um pouquinho adiante, né? Estendendo um pouquinho a TF, dando aquele overzinho, mas por enquanto tá tudo suave. A Bigetron continua em fase de gold. Pois é, deu aquela emocionada, né? Realmente a pressão era boa, a intenção era legal. O problema é uma 1-1 conseguir estacar a besta dunk. Aí é complicado. Agora o Buzizio vai tentando se reposicionar, tenta fugir. Chicado. É Bismin, dava 2, bro. É buset. Lá, um botak malah tumbang, guys. Mais um pouco de pressão da Império pra cima da Bigetron. No final das contas, Kaja derrubado. É, o Aurora aí tá jogando muito bem de AK. Ele veio pra mostrar que não tem só Alpha. E em Sushin na pool, ele também sabe utilizar o Akai e tá jogando muito bem com ele. É, AK é um herói complicado, né, Ades? Calma, sabe como é, né? Ele não só dá aquele desengage pro time, como ele também consegue fazer uns pick-ups interessantes, né? É, mas vamos ver se não vai ser uma luta ali. Acho que não. É, alguns pontos, o Super Upa tinha a opção de chegar com A2, ele preferiu flechar para depois usar A2, ele tomou o controle, ele não conseguiu ter tempo bastante para conseguir ultar, entregou uma vantagem desnecessária para essa 1-1, e cara, não dá, o Aurora com esse Akai, ele joga muito bem, ele sabe muito bem quando jogar para trás e quando jogar para frente, quando ele tá contra a pick-off. A gente, não é a primeira vez que isso acontece, e bora, que Lorde é iniciado! É isso, começa-se as danças da moitinha em torno do Lorde, Bigetron versus Império. Quem garante, tá, eu não sei, mas por enquanto o Lorde tá gostando mais do Buzizio, né? Ah lá, tá chamando de ladinho pro lado do Brasil. É, isso aí. Agora eles têm que prestar atenção aí. Ninguém quer arriscar fazer isso. Lorde é um pertama, guys, é? Eles querem TF, eles querem garantir. É uma máscara complicada. Pegou! Uau, lá, Yurinha Tubang, guys. Consegue um abate pra cima da mão. É a Big Dropa com
conseguindo mandar o e com isso vai se reposicionar sentido Lorde. Cara, que flash lindo do Luna ali. Conseguiu mirar certinho no ADC dele, que isso é muito importante. Opa, mais uma play, tentou pegar ali. Por enquanto, o Lorde ainda não foi resetado. Vai tomando muito dano, a gente vai vendo o Upa sacando. Puxa, pelo amor de Deus, não vou ter que dar louco. Lula, Marquinho voou. Vai, vai. Já, tô bom, guys. Consegue mais um pouco de pressão a favor da BTR. Chato, tô carnado, doado. Marquinho, udah selalu nyiptain momen, cuma nggak dapet, guys, ya. Aduh. Menit 10, guys. É isso, pertama Lorde, di tangan Bigetron ya. Lorde de T2, mas ainda um Lorde brasileiro, Gabriel. Um Lorde brasileiro e um Lorde importantíssimo. Sim. Porque ali naquele momento da teamfight, Império tinha uma vantagem de gold. Conseguiu reverter 100% agora a equipe da Bigetron. E ademais, olha ali, as torres estão sendo levadas. A torre do midlane vai caindo agora. Olha, será? O tático do Zizio vai provocando o Aurora. Ele consegue se reposicionar na base da barrigada. Por enquanto, tranquilo. Pode continuar, tranquilo, Gabriel. E agora a gente tem também aí nossas builds na tela. A gente consegue ver que o Vu já fechou ali queimação livre. Olha lá, Aurora, Aurora. Ui, tá pra duas, bro. Olha lá, e a tua nona, um botak tumbang. Aurora, tipis banget. Perdeu a torre, mas levou a kill. Olha, é bem complicado. A gente sabe o potencial que o Akai tem de dar desengage, principalmente quando tem um Kaja contra. Então é bem difícil ali pro Luna conseguir fazer esse engage. Oh, mas ainda tem o Lorde vindo. Vai sendo pressionado, pode ser estacado. É estacado, mas o Yor prefere não gastar essa tang. Vão focando o time no Império, vai fazendo a limpeza do Lorde. Mas a T2, que era importante, já caiu. É isso aí, eles já conseguiram derrubar a T2 do top e do bot. A do Minji ali ainda está em pé e agora o que resta é farmar e esperar esse próximo Lorde. É isso, a gente viu que a mid lane ainda tinha até mesmo a famosa T1 ali na T3, então realmente tava de pé, tava um pouco mais complicado. Aquela T2 dá pra dar um desconto, né, Gabriel? Dá pra dar um desconto. E o quadro de danos, a gente vê o Xavier realmente... Fala, mas é guys. ...bloquear de muito longe e... Cara, o Terisla tá com quase a mesma quantidade de dano do que o Brody. 24k pro Terisla, 25, quase 26k pro Brody. A gente consegue ver que a equipe da Império veio mais preparada pra esse jogo comparado do que os últimos jogos. Tá conseguindo desempenhar melhor, apesar da vantagem de mapa agora ser gritante pra equipe da BTR. E tô gostando muito de ver, porque tá um jogo mais pegado. Pois é, tá pegadíssimo. Uma coisa interessante que eu vi ali em item, acabou garantindo, né? Ele passou, garantiu, é dele. O Aurora conseguiu garantir o buff que era dele, então tá tudo safe. Mas a boa, calamo. É legal, o Brody acabou fechando ali uma caçada dos demônios. Black Armor, o Dada Aman, que não é Black, é? Itemização tanque é muito feita, não só pelo Marquinho, tá de Teresa, como pelo próprio Akai. Aí, ó. Isso, Tarek, bro, uadu. Olha lá, Aurora, é pespin terbang ya, guys, ya. Consegue dar o pezinho? O panda não foi extinto. Quase, quase. Ali, guys. Muito miado ali, mas a Matilda acabou salvando. E aí tá aí o porquê que esse boneco tá sempre vindo, sendo banido aqui no nosso campeonato. Untuk match kali ini sih gue prediksinya agak lumayan lama ya guys, agak seperti game 1, game 2 guys. Aurora ficou bravo, tá bravo. Alguém não está feliz nesse momento, né? Mesmo ora, ora, ora. Lorde yang ngebug guys. Ele tá tranquilo, cara de focado, é isso mesmo, cara de mal. Enquanto a dança em torno do Lorde começa, Lala. É isso aí, a dança já começa. Nossa, super upa. Tá um moleque, alah, Luna um botak tumbang. Alah, Buzizio. Vai, lock buat nambah darah ya. Okay, lagi dan lagi Buzizio free lord cuy. Anjir. Luna um botak seperti biasa ya. Iya. Essa cal eu quero ouvir, tá? Ele apontou pro time adversário. Luna um botak ya gitu guys ya. Tipenya agak bisa santuy cuy. Iya, dia akan roamer ya guys ya. Harus memberi support pada teman-temannya ya. Tá jogando o quanto o cara consegue manter o time dele jogando. Então, otak dari Bigetron Sons ya tetap Luna um botak guys ya. Matando o Kaja que tinha ultimate, cara. Se o Kaja não tivesse morrido, poderia ter acabado o jogo. Exato, inclusive, né, ele foi o destaque para poder também derrubar a Ignis, né? Okay, Malefic Roar udah diamankan oleh Yur ya. Então, cara, a Império nesse momento tá em desvantagem, mas jogou e jogou muito a lata toda. E ele vem com a build de explosão. Ele fez ali o livro principalmente pelo controle de mana. A gente sabe que Xavier é um hero que tem uma mana
um gasto de mana muito alto e vem pra build padrão explosiva, cetro e relógio. Só que, fechando... Tá, pra Gaming Boy. O Chabral na torre já aconteceu, a Aurora vai tentando fazer a front lane, mas a torre é focada pelo nosso querido Upa e já foi derrubada. Já vem Minion aí, mais Minions aí na rota Taunin-like. Na rota do bot também, e a equipe da BTR tá vindo com tudo, eles estão agressivando, eles querem isso, dar esse GG. Aurora, do céu. A iniciação é suprimido, mas... Ele spin, bro, dapat, bro, tapi Winter... Buset, Blacknya pinter banget ya guys ya. Boleh-boleh guys. Lord kedua mendapatkan turret atas. Jadi tinggal 2 base turret ya. O Upa conseguiu se reposicionar. O Kaja também ultou pra poder dar disengage. Foram duas habilidades pra parar engage. É aquilo, né? Engage do Akai assim. Ou você dá... Ini kalau dari Bigatron Source dapat lagi dan menang lagi, berarti Argentina di bawahnya Brasil ya, guys ya. Eles já tinham gastado muita coisa pra poder parar o engage do Akai. Exato, afinal de contas a gente sabe como é que é, né? Nessa série o Upa vem sendo um destaque importante. Se ele fosse abatido, poderia dar uma dificultada, um farmzinho extra pro time da Império. E agora eles vão tentando fazer o Protect em torno do Conselho, Conselho, Adul, jangan Aurora, né? Mas no final das contas, o Império tá ligeiro e Vila de Solta tá safe. É, complicado ali. Quando o Luna viu o Akai, ele já começou a recuar, porque... Mungkin butuh Lord ketiga sih, guys, buat bisa nge-end, ya. O Akai conseguir dar disengage, então ele tem que esperar a oportunidade certa. Exato, nesse momento é o famoso estratégia, né? O primeiro a vacilar entrega a paçoca e a gente vai vendo que a BTR vai fazendo a maldade, né? Luna botar aqui sempre ali perto do blecão, eles vão se posicionando, porque se alguém der vacilo na rota, meu parceiro, vai tomar aquele puxão no cabelo. É, e o quadro de danos reflete nisso, porque o Upa tá conseguindo ser o top damage da partida, meio que aí somando os dois aliados dele, que é a Edith e... A Lilia, Aurora, Sandu, tomados o mesmo dano que ele tá dando, e a recíproca por parte da equipe da Império é verdadeira também, uma vez que 34k para um e 30k para o Terisla, quase só... Claro. Lord yang ketiga, guys, ya. Lord quem na tela, o Lord penentuan, cuy, harusnya. Lord decisivo para a partida. É, e pelo visto aí, isso, a Império tá vindo querendo contestar esse Lord, a Aurora ali já tá se reposicionando, a equipe já tá vindo junto também, então vamos ver o que vai acontecer aí. É, tem maldade, mas tem maldade da Big Tron lá em cima. Fala não. Baixinho o que pode acontecer. Um backdoor do Zizu vai garantindo o Lorde ali nesse momento. A gente vai vendo que o Kaja, junto com o Upa, tá ali pegando posicionamento. E olha, olha, olha a maldade da Império. Eles entenderam a call, hein? Recuaram. Então ali, ó, divididos entre o Lorde e a rota do meio. Posicionamento perigoso. Exato. É complicado, é complicado. O Lorde já tá na metade da vida. E a equipe da Império tá vindo ali. Enquanto isso, o Luna e o Zizu... O Luna e o Upa estão vindo por cima. Será que eles vão tentar um backdoor? Complicado. Olha, eu não sei se eles vão tentar um backdoor, mas eles estão na maldade porque sabem que o time da Império... Ngeri kali loh, guys, estratégia macam itu, guys. Defende o Lorde ou você defende a torre. Nesse momento, a Império tá dando prioridade pro Lorde. Imediato recal. Tem wave lá no top, hein? Alguém voltou pra fazer a limpeza, a gente viu que foi o Marquinho. É o alvo prioritário pra poder segurar. É o alvo prioritário, né? Porque ele consegue ter uma redução de dano. Conceal, conceal, conceal. Conceal, conceal. É conceal, cara. Ivaram. Ok, pada nyadari dan... Iya, balik sih. Nice, Buzizu. Eu até parei. Meu Deus do céu. Cuma buat treatment aja, guys, ya, ternyata. Porque... A Império itu tadi kalau mau digasin agak bahaya guys, sumpah. Deixar, né, o Lorde, bahaya buat Om Botak ya. Né, faz um counter do counter. Então é faria sentido para eles se der certo, mas pra gente, graças a Deus, não deu certo. Porque assim, perdeu o Lorde, mas se tira o atirador junto com a front lane, né, o iniciador ali que é o Luna, e eles conseguiriam defender o Lorde com uma tranquilidade, mas eles não conseguiram o abate e agora a Big Tropa tem um sexto player chamado Lorde marchando pelo top. É, o Lorde já vindo aí junto com essas waves e super minions avançando, mas cara, a gente vai ver se a Império vai conseguir defender isso aí. Lembrando, o Fechin tá jogando muito bem de Xavier e ele tem uma cleave muito boa com esse herói. Talvez ali precisa de outro Lorde. Vai depender aí do que a Bigatron vai estar fazendo. O Lorde é dari atas lagi, ya. Bigatron vai estar fazendo porque o Lorde vai marchando pelo top. Eles vão botando pressão aqui no bot. A torre vai sendo focada pelo Super Upa. Você é tarat bawahnya tuh, Bang Bro. Giliran tarat tengah, ya. Eles podem estar derrubando essa torre enquanto o Lorde vai sendo focado pela Império no top. É, vem que vem. O Lorde ainda tá full vida. Eles estão vindo com tudo. E, cara, vai ser perigoso esse Lorde aí pra Império. Vai ser perigoso. O Aurora tá fazendo a frontline. Ah, Lorde masih setengah, guys. Lorde masih setengah. Buset. Penalty zone. Aduh, Fashion-nya malah tumbang, cuy.
Aurora. Porra, não recebe esse. É buceto. Spin. Martinho. Waduh, Aurora sekarat banget sih, guys. Nah, waduh. Buset. Lah, udah guys ya, GG guys. Kelas ya guys ya, 3-0 tanpa balas ya, dimenangkan oleh Bigetron. Alpha anjir. Dicium, cok. Babi ya, malah dicium ya guys ya. Ya gak apa-apa lah guys ya. Ya SPX ya, kelas guys, kelas. Ih, super banget, super banget. Oke lah guys ya, kita next ke match selanjutnya cuy ya. Bye-bye.